especialmente o deputado e amigo João Vitor Xavier, e também os deputados Ulisses Gomes, Gustavo Santana, Inácio Franco. Estão presentes deputado Eli Grillo, deputado Zé Reis, remotamente, Gustavo Santana presencialmente, Eli Tarquínio, remotamente, Marquinhos Lemos, remotamente, Sávio Souza Cruz, remotamente, e Charles Santos, remotamente. Alberto Pinto Coelho também está ali. Betinho Pinto Coelho também. A presidência informa que não há ata a ser lida por se tratar da primeira reunião desta comissão nesta sessão legislativa. Esta reunião se destina a eleger o presidente e o vice-presidente da comissão. Registra-se a candidatura do deputado João Vitor Xavier à presidência e do deputado doutor Wilson Batista para vice-presidente. A presidência vai dar início ao processo de votação nominal para o cargo de presidente. Em votação. A presidência suspende por alguns minutos, apenas para a reconexão do deputado doutor Wilson. Então, Wilson Batista, como vota para presidente? Eu solicitaria ao deputado doutor Wilson que abrisse o seu microfone. Não está abrindo, não. O microfone... Aqui, novamente, que tem um pequeno problema aqui. Doutor Wilson, eu solicitaria novamente. Está ouvindo? Agora sim, doutor Wilson. André Quintão, está ouvindo? Ok. Agora obrigado sim. Aí pela tolerância. Ouço bem. Meu voto é para o presidente. Oi? Ouço bem. Está ouvindo bem? Sim. Ótimo. O meu voto para presidente é o deputado Carlos Pimenta. Deputado doutor Wilson, no início foi mencionado que o registro de candidaturas comporta, nesse momento, apenas um deputado registrou, o deputado João Vitor Xavier. Então, nós estamos votando para presidente o nome do deputado João Vitor Xavier. Então, eu indago Vossa Excelência como vota o deputado doutor Wilson Batista. Me desculpa, presidente André Quintão, meu voto é para o deputado João Vitor Xavier, para presidente. Muito obrigado, doutor Wilson. Pergunto ao deputado João Vitor Xavier como vota. Também voto na minha candidatura, senhor presidente. O deputado André Quintão vota com alegria também no deputado João Vitor Xavier. Então, havendo três votos, proclama eleito para presidente o deputado João Vitor Xavier. A presidência vai dar início ao processo de votação para o cargo de vice-presidente. Então, lembrando que foi inscrito o deputado doutor Wilson Batista para a vice-presidência. Indago ao deputado doutor Wilson Batista como vota. Voto para vice-presidente, deputado doutor Wilson Batista. Como vota o deputado João Vitor Xavier? Muita alegria também, voto o deputado doutor Wilson Batista. Também com alegria, voto para vice-presidente da Comissão de Saúde, deputado doutor Wilson Batista. Dessa forma, com três votos, proclamo eleito para vice-presidente da Comissão de Saúde o deputado doutor Wilson Batista. Declaro empossado como presidente o deputado João Vitor Xavier, a quem passo a direção dos trabalhos. Muito obrigado, deputado André. Muito obrigado, deputado doutor Wilson. Eu gostaria de, como primeiro ato, declarar empossado como vice-presidente da comissão o deputado doutor Wilson Batista. E, se me permite, caro colega deputado André, caro colega deputado Wilson, fazer o registro
da alegria que tenho de assumir essa comissão, mas, acima de tudo, nesse momento, da responsabilidade que tenho ao lado de Vossa Excelência, deputado André Quintão, deputado Wilson Batista, deputado Dr. Paulo e do nosso querido amigo, ex-presidente dessa comissão, deputado Carlos Pimenta, a responsabilidade que todos nós temos, junto com o restante da casa, de conduzir essa comissão. Saúde é sempre um tema fundamental na nossa sociedade, é sempre um tema decisivo na nossa sociedade. E jamais se fez tão importante que a Assembleia Legislativa tivesse uma comissão de saúde atuante, uma comissão de saúde operativa, uma comissão de saúde que lutasse pelo interesse dos mineiros. Creio que temos uma missão das mais duras, das mais importantes nessa legislatura, representar a saúde do Estado de Minas Gerais em meio a uma pandemia jamais vista na história da nossa sociedade, pelo menos em nossa geração. E queremos construir isso com a parceria de todos os deputados, membros dessa comissão, de todos os deputados desta casa e de toda a sociedade mineira. Essa comissão tem por obrigação de lutar incessantemente a cada dia para que nosso povo seja vacinado, para que tenhamos vacina para todos os mais de 20 milhões de mineiros e mineiras. Temos que lutar incessantemente para que o SUS, Sistema Único de Saúde, tão importante na nossa sociedade, seja valorizado, respeitado e tenha condições de trabalho. Temos que lutar para que a Secretaria de Estado de Saúde cumpra o seu papel de levar a saúde aos 853 municípios de Minas Gerais e, nesse momento, para que ela expanda os seus investimentos em saúde, atendendo os anseios e as demandas de todos os mineiros e mineiras. É fundamental que a Comissão de Saúde dessa casa seja a voz do povo de Minas Gerais no enfrentamento ao Covid, à pandemia e na construção de soluções. Vacina, vacina, vacina. Essa será a nossa luta todos os dias na presidência dessa comissão. Muito obrigado, caro deputado André Quintão. Eu abro a palavra ao deputado Dr. Wilson Batista, caso queira se manifestar e se pronunciar como vice-presidente eleito da comissão. Creio que o microfone do deputado Wilson está desligado. Solicitaria que fizessem a abertura do áudio, por gentileza. Dr. Wilson Daniel. Batista. Estão me ouvindo? Perfeitamente. Convite, Xavier. Primeiro, aqui gostaria de parabenizar a Vossa Excelência por assumir a presidência da Comissão de Saúde. Tenho absoluta convicção que a nossa presidência fará da Comissão de Saúde um belíssimo trabalho. Você já tem demonstrado isso em todas as suas atividades parlamentares na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, a sua competência, o seu compromisso, a sua dedicação. Então, eu tenho absoluta convicção que estaremos aí com a presidência da Comissão de Saúde em ótimas mãos. E quero aqui também fazer coro às suas palavras, porque estamos diante de uma pandemia que realmente está aí, né, já dificultando os trabalhos no exercício da medicina, que já não eram dos melhores. E eu tenho certeza que essa pandemia, além de estarmos enfrentando, estamos também permitindo que outras doenças se agravem, porque tem muitos pacientes que estão aí aguardando por um atendimento médico e sabemos, né, eu como médico, que trabalho diariamente até em porta de hospital, no SUS, a gente vê que as filas estão cada dia aumentando, porque os hospitais estão praticamente saturados com os tratamentos dos pacientes que se agravam com Covid. Enquanto isso, outras doenças estão se agravando. Então, eu tenho absoluta convicção que quando superarmos essa crise, dessa pandemia, ainda que todas as pessoas vacinadas, números de casos terem diminuído significativamente, nós vamos enfrentar um segundo tempo de uma saúde precária e com muitas outras doenças que se tornaram crônicas ao longo desse enfrentamento da pandemia. Eu sou testemunha disso, porque muitos pacientes hoje estão enfrentando dificuldades para ter acesso a exames diagnósticos, para ter acesso a procedimentos cirúrgicos. Então, enquanto isso, essas doenças estão se tornando crônicas e nós vamos ter aí que, após superar a pandemia, passar ainda por algumas dificuldades, já
historicamente conhecidas no exercício da medicina. Então, eu tenho certeza, professor Vitor Xavier, que você vai fazer, junto da Comissão de Saúde, o enfrentamento de todos esses desafios que nós temos no futuro com a saúde, não só em Minas Gerais, mas no país como um todo. A pandemia deixou claro a fragilidade do sistema hospitalar, deixou claro a falta, a carência de pessoas hoje habilitadas, de pessoas qualificadas, de pessoas para poder enfrentar essas doenças, que são casos mais graves. Hoje nós temos um número insuficiente de enfermeiros, de profissionais da saúde, de fisioterapeutas, de médicos intensivistas, de cirurgiões. Nós temos uma carência muito grande de profissionais, de servidores da saúde, para enfrentar todo esse colapso que nós estamos vivenciando. Então, parabéns, João Vitor Xavier. Vamos juntos aí, temos que enfrentar desafios importantíssimos pela frente. Mas eu tenho certeza que Vossa Excelência irá conduzir com muita sabedoria a Comissão de Saúde. Parabéns aí por hoje ter sido eleito presidente da Comissão de Saúde. Um grande abraço. Muito obrigado, doutor Wilson. Destacar a importância que Vossa Excelência terá como um dos maiores oncologistas do Estado de Minas Gerais nos enfrentamentos da questão dessa comissão. Franquei a palavra também ao deputado André Quintão, que certamente será um companheiro de trincheira nessa comissão. Vossa Excelência é uma reserva moral dessa casa, deputado André, uma das maiores referências que nós temos de seriedade, de honradez, de lisura na Assembleia Legislativa de Minas. É um privilégio ser companheiro de Vossa Excelência nessa comissão. Obrigado, deputado João Vitor Xavier. O respeito é recíproco, Vossa Excelência sabe. Queria brevemente parabenizá-lo por essa responsabilidade que assume. Estamos no meio de uma tragédia mundial, com muitos desafios em nosso país e nosso Estado. Eu tenho certeza que Vossa Excelência vai abraçar estas pautas tão importantes, a questão da vacina, que é absolutamente fundamental. Minas Gerais precisa ter um papel mais ativo. Nós temos a FUNED aqui em Minas Gerais, nós temos uma articulação de governadores, nós precisamos fazer com que a vacina chegue com mais intensidade, mais celeridade, até para evitar essas novas mutações devido à ampla circulação do coronavírus. Então, Vossa Excelência, tenho certeza que vai dar conta desse desafio. Os de curtíssimo prazo, a rede de atenção, os leitos de enfermaria, de UTI. É muito triste ver pessoas que sequer têm o direito ao atendimento numa situação tão difícil. Desafios relacionados também na saúde, da atenção básica, importante, as medidas preventivas, ou seja, nós temos aí um conjunto de ações e também de reforço ao papel dos municípios. Eu tenho certeza que Vossa Excelência dará conta desse desafio, conte com este deputado. Agradeço ao Bloco Democracia e Luta também por me atribuir essa responsabilidade. O assunto da pandemia, deputado João Vitor Xavier, é uma das maiores, se não a maior prioridade nesse momento para todos nós, e ela tem interface com a área da assistência, com a área da educação, que a deputada Beatriz com certeza continuará a conduzir tão bem como presidenta da Comissão de Educação, como nosso companheiro Celim na Comissão do Trabalho, a questão dos empregos, da renda. Então, conte comigo. Estou aí para seguir a condução de Vossa Excelência, parabenizando também o doutor Wilson, doutor Paulo e o Carlos Pimenta, nosso amigo, reconhecendo toda a sua contribuição histórica. Com certeza, essa contribuição será também a nossa luz, aí, o nosso esteio nessa comissão. Então, que Deus ilumine muito. Estou à disposição, deputado João Vitor. Vai ser um prazer trabalharmos juntos nesses próximos 2 anos. Muito obrigado, deputado. Eu quero aqui colocar essa comissão à disposição dos prefeitos e prefeitas dos 853 municípios de Minas, dos vereadores, do povo de todas essas cidades, nesse enfrentamento à pandemia. Nesse momento caótico no Noroeste, no Triângulo Mineiro, cidades que estão em lockdown, essa comissão será a voz de cada um dos senhores e das senhoras. Certamente buscaremos fazer o enfrentamento a essa crise unidos, juntos,
coesos em busca das vacinas, dos leitos e do atendimento que o povo de Minas Gerais merece. Quero agradecer ao presidente Agostinho Patrus, ao líder do nosso bloco, deputado Cássio Soares, ao nosso ex-líder, deputado Sávio, ex-secretário de Saúde, que certamente poderá contribuir muito com essa comissão, e a todos os colegas pela confiança. Estando cumprida a finalidade dessa reunião, a presidência agradece a presença dos senhores parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado.